Não vou meter minha cara. Deixa eu filmar, gente. Ricardo, torce o balão só ele vai rodar a gaiola. Tudo bem, tá tudo certo. Não só aqui, mas não vem mais. Isso, puxa o balão pra ele não torcer a gaiola. Deixa pra lá andar. Aí, isso aí. Pode liberar, Manoel. O balão tá solto. Então vai, vamos trazer ele aqui. Olha o estupinho, pega onde não tem estupinho. Não, ele vai quebrar as pernas da galera. Olha, aqui, ó. Vai levar a onde tá certo? É isso aí. Vamos levantar a galera no alto agora. Olha o estupinho. Aí. Deixa o balão tirar agora. Olha aí. O balão tá solto, Cleber. Tudo bem, deixa o balão tirar. Não deixa ela voltar mais, não. Não até aqui. Vai, velho. Oi. Deixa comigo, mano. Aquele papinho. Mas pra você, Ricardo. Vamos ajudar ele? Vamos, Ricardo. Não, aí vai embora. Vai embora. Roda ela, Fred. Deixa o balão torcer. O balão vai voltar pra cá. Fred, roda ela. Não deixa o balão torcer, não. Fred. Com Deus, cabrito. Tem rodar ela, vai. Já tá puxando essa. Agora eu quero ver os cabritos. Cabrito, meu amigo. Agora não tá. Não, agora tem que ver. Deixa ela voltar. Tem que ver agora. Muito bem. Tudo bem. Ricardo, vai, Mané, vai você que eu tô vendo. Vamos esperar a galera aí. Vai tirar de cima? Vamos lá, Ricardo. Aí, Ricardo. Solta o balão, Mané. Não, vamos botar a mão nessa garola aí nos pés. Vamos nos pés para trazer ela em cima da outra aqui. Puxa o balão, Ricardo. Puxa o balão, Ricardo. Vem, aí, Ricardo. Vambora, o balão vai puxar, hein? Olha aí, presta atenção. Olha agora, tá torcida aí. Tá torcendo. Cabeção. A gaiola não vira, não, ao contrário, não. Pode virar. Cleto, roda ela um bocadinho. Roda a gaiola, tá na verdade. Cadê o pra cima? Não tem um balão. Puxa ela aí, Ricardo. Bora.
Volta, Manel. Deixa aí, Manel. Vambora. Vai, Manel, agora. Não pode mais, não. Olha, senhor. Não pode mais, não. Não, não pode, não. Não. Não deixa a galera se cometer de lá, não cai isso comigo. Vamos andar lá pra trás, vamos andar junto com o balão, tá, caiu. Bora, libera. Vamos andar pra galera pra trás. Devagar. Pega nos pés, nos pés. Vamos andar tudo. Tá indo, Manel, pode deixar ele não. Olha essas galas aí, ó. Tá soltando o pico?
Bora, bora, Manel, dá a liberada nele. Chega de palavrão aí, Nelson. Já deu a ordem aqui de palavrão. Nossa senhora. Tira a seta. Pô, mas não tá legal, pô. Beleza, Bela. Isso aí. Paulinho, dá não, essa não sai nada. Aí, Beto, olha lá, prepara lá. O barulho ainda não chegou, hein? É a última. Viu? Agora é a hora do momento.